apresentando a vocês o David, uma das maiores revelações do futebol brasileiro nos últimos tempos e que vamos considerar como nosso irmão mais novo nessa família cruzeirense. Eu achei que era uma lesãozinha simples, né? É, mas não foi bem assim. Mas estou me recuperando bem, estou na reta final, não vejo a hora de poder entrar em campo, com essa torcida maravilhosa que é do Cruzeiro, acompanhei os jogos, fiquei bastante feliz, mais feliz ainda por ter resolvido tudo, graças ao Wagner, Marcelo, Itaí, pô, me deu total confiança, me senti em casa desde o primeiro momento que eu cheguei, e como eu disse, estou bastante feliz, não vejo a hora de poder jogar. Desde o primeiro momento que eu cheguei, pela estrutura que o Cruzeiro tem, pela confiança que todos me passaram, pela confiança do mano, né, que é o mais importante. Então, o que me cabe é retribuir tudo a eles. O jogador tem que ter metas, né? O que eu levo para mim é que eu não posso ser nada diferente, nada abaixo do que eu fui na temporada passada, e sim só melhorar. E com a equipe do Cruzeiro, com o elenco que tem, com esses jogadores, eu tenho certeza que a minha meta vai ser melhor. Tenho certeza que vou fazer bem mais gols, vou poder ajudar bastante, assim como eu fiz na temporada passada.